gente linda! Então, mais um reciclável, reciclagem de produtos que você já não quer mais. Aqui esse caso era de garrafa de alvejante, né? Então a gente aproveitamos isso aqui e deixou esse vaso assim nesse estilo aqui. Eu realmente gostei bastante. Ó, para isso. Reciclagem no artesanato. Se não tiver reciclagem no artesanato, então não é artesanato. Exatamente isso, gente linda. Aproveite seus talentos, descubra, invente, tente, faça diferente, mas faça. Porque isso é Isso. importante para o meio ambiente, para a gente e para você que se sente gente diferente. Olha! Olha para isso, gente linda. Rimou! Pois é, com pouca coisa a gente deixa, né? Assim, esse vaso nesse Obra de arte estilo. simples, barato de fazer. Você pode. Então vamos para frente e Pra cima, gente beijo no coração de você linda! Beijos! e até a próxima. Compartilha! Se Deixa seu inscreva no like, canal, se inscreve! comente. Se você gostar, comente. Se você não gostar, comente. Se você gostar, compartilhe, se inscreva, dê like. Se não gostar, compartilhe, se inscreva e dê like. Like! É isso Tchau, um aí! abraço, até a próxima. Beijos!